Olá, pessoal, boa tarde, boa noite, saudações a todos que nos acompanham através do Facebook, do YouTube, da revista Malar Margens. Essa é a sétima mesa do nosso Templo de Escritas, Festa Literária Internacional da Língua Portuguesa. Essa mesa, composta por Ana Maria Dade, ensaísta e professora universitária, Dionísio da Silva, escritor e professor aposentado da UFSCar, Alamir Aquino Correia, professor universitário. Esperamos que o nosso convidado Felipe Zal e Murad Isaac Murardi nos acompanhem brevemente, ingressem posteriormente na mesa. A mesa tem título A Comunidade e a Língua Portuguesa, Presente e Futuro. Agradecemos a presença de todos vocês. E agora eu passo a palavra à nossa moderadora, Ana Maria Haddad. Obrigada. Ana, seu microfone está no mudo. Peço desculpa. Boa tarde a todos que estão compondo essa mesa. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Primeiramente, eu gostaria de agradecer à comissão organizadora. Faço ideia do trabalho que deu, né, para reunir, me parece, 30 encontros, e houve uma preparação muito grande. Eu imagino o trabalho todo que deu. E é um prazer estar aqui para mais um encontro. Também agradeço muito a presença do Dionísio da Silva e do Alamir Correia, que hoje estarão integrando a nossa mesa, e também agradeço a Amanda, que será responsável o tempo inteiro, né? Ela é a nossa, assim, a responsável pela parte técnica e por outra, uma assistente, e por outras coisas que poderão surgir, ou alguma dificuldade que poderá surgir. Como a Amanda já colocou, mas eu quero reforçar, nós estamos fazendo parte de um projeto que se chama Templo de Escritas. É a primeira festa literária internacional da língua portuguesa, e a temática de hoje é uma temática muito instigante, mas muito instigante. É a comunidade e a língua portuguesa, presente e futuro. Antes de nós começarmos, né, a dar a palavra, eu sou aqui a mediadora, como sabem. Antes de eu passar a palavra tanto para Lamir como para Dionísio da Silva, eu fiz um currículo muito sintético, por favor, muito sintético, destacando algumas atividades que os integrantes tiveram em sua trajetória profissional. Eu já vou dizendo, né, que tanto Dionísio da Silva como Alamir e os possíveis integrantes ainda desta mesa, que ainda estão com algumas dificuldades para integrá-la, e eu me incluo, todos nós temos assim uma trajetória profissional muito grande. Só que, claro, cada um de nós tem algumas particularidades nessa trajetória, assim como temos também muitos pontos em comum. Então, eu acredito mais do que nunca que esta mesa vai ser muito rica, porque cada um aqui vai trazer, né, as suas contribuições, as suas perspectivas. Eu vou apresentar, insisto, muito rapidamente, né, um mini currículo do Dionísio da Silva. Ele é doutor em letras pela USP, é professor e escritor. Lecionou em diversas universidades brasileiras e particulares. Aposentou-se pela Universidade de São Carlos, uma federal, na UFSCar. E também ocupou outros cargos administrativos, como, por exemplo, foi vice-reitor da Universidade Estácio do Sá, do Rio de Janeiro. Ele tem, em média, 35 livros publicados. Esses livros têm diversas tipologias, como eu costumo colocar: romances, contos, narrativas. Ele também tem publicado diversos ensaios e também recebeu diversos prêmios importantes que reconheceram o valor de sua literatura. Por mais que a gente desconfie dos prêmios, né? Mas
há realmente um número muito grande de prêmios e diversificados em relação à literatura do Dionísio da Silva. Vários livros, vários romances de sua autoria foram traduzidos para outras línguas além da língua portuguesa, né? E muitos contos do Dionísio, que fizeram parte de diversas antologias, foram traduzidas para o italiano, para o francês, para o espanhol, para o alemão e para o sueco. Ele foi colunista de diversas revistas e jornais, muitas. Apesar de aposentado, ele continua na ativa, ele continua, a gente sabe, escrevendo, assim como ele ainda participa de congressos nacionais, internacionais, não só como escritor, mas como professor. Eu insisto, Dionísio, eu fiz assim uma apresentação muito breve, né, de cada um, porque naturalmente é só uma síntese, né? Agora eu também vou apresentar de forma sintética o professor Alamir Aquino Correia. O Alamir, ele fez três pós-doutoramentos, um na Espanha, outro nos Estados Unidos e outro no Canadá. Fez doutorado e mestrado que transitam pela área da literatura. Atualmente, ele é professor e pesquisador da Universidade Estadual de Londrina. Possui dezenas de publicações, não só em revistas, né? Revistas indexadas, como também ensaios em outros tipos de revistas e jornais. Também possui livros publicados, possui livros sob a sua organização e artigos publicados em periódicos. Orientou e ainda orienta dezenas de dissertações de mestrado, doutorado, assim como já supervisionou, e talvez tenha mais algum em andamento, né? Foi supervisor de quatro pós-doutoramentos. Então, também Alamir e Dionísio, eu insisto, né, que foi assim uma apresentação muito sintética de ambos. E agora, diante de uma temática tão enriquecedora como a comunidade e a língua portuguesa presente e futuro, eu quero abrir a palavra para vocês, né? E a dinâmica tem sido a seguinte: eu já tinha entrado assim num certo acordo com a Amanda. Cada um de vocês poderá falar, eu creio que em torno de 20 minutos, meia hora, estejam à vontade. E após a fala de cada um, ou nós podemos combinar quem vai falar primeiro, se depois já fala o seguinte, e deixarmos as perguntas para o final. A gente vai combinando essa dinâmica bem democrática, não é? Bem descontraída, para que nós tenhamos tempo de contemplar as possíveis perguntas e questionamentos que deverão vir do nosso público e para que esse encontro fique interativo. Dionísio e Alamir, quem prefere? Vamos começar por aí. Quem quer começar? Por mim, a coordenadora pode determinar que eu prometo ser um vassalo fiel e cumpridor de ordens. Não. Bom, Dionísio, pode começar. Tudo bem, Alamir? O Alamir já me deu um sinal aqui. Tudo bem. Então, passo a palavra para o Dionísio da Silva. Então, não apenas por rito, mas sinceramente, de coração, eu queria agradecer a esse convite. Eu acho esse convite muito precioso e, para engrandecer o valor deste evento, eu queria dizer que cancelei outras lives no dia de hoje, porque eu deixei um único compromisso para hoje. Eu quero me dedicar a ouvi-los. Mas naturalmente trouxe alguma coisa para a gente falar. Desde o primeiro contato do Amosse Mukavale, eu passei a olhar com muito carinho isso, depois foi transferido, e das generosas palavras da Ana Maria Haddad,
com as quais ela fez uma espécie de intruíba da altar ideia, e só que esse ideia é o Del, Dionísio, não é? Eu me senti assim o último dos coroinhas, porque quando se tem muito a dizer de uma pessoa é porque também ela fez um longo percurso. Quem dera que eu tivesse podido recuar aos meus tempos de coroinha realmente, lá aos 9, 10 anos, para consertar os tropeços da trajetória até hoje, aos 72. Mas como a Ana Maria Haddad me deixou muito alegre com as referências que ela tão bem soube destacar no meu vitae, que, aliás, doravante vou adotar como modelo, porque jamais alguém fez uma síntese tão assim, com pontos a destacar. Eu queria dizer, não sobre o que ela disse, mas acrescentar alguma coisa. Desses prêmios, eu guardo muito, Ana Maria, o que o Rubem Fonseca certa vez me disse: prêmios não ensinam ninguém a escrever. Mas quando o sujeito já sabe, eles não atrapalham. Como todo mundo sabe, eu fiz meu mestrado e doutorado sobre livros proibidos, então minhas conversas com o Rubem Fonseca, o mais proibido de todos eles, dos 508, eram muito frequentes, e também porque ele era meu amigo. E desses prêmios todos, eu guardo com muito carinho dois. Um foi dado em Cuba, pela Casa de las Américas, para o romance Avante Soldados para Trás, que se baseia num trágico episódio da Guerra do Paraguai, que é a retirada da Laguna, e o júri foi presidido pelo José Saramago. Então, eu guardo, não vaidade, mas orgulho de terem me concedido esse prêmio. Isso abriu as portas para ele ser publicado em Portugal e na Itália. Ele despertou assim o interesse do livro. No Brasil está em 11ª edição. E o outro é o Teresa d'Ávila, que foi premiado pela Biblioteca Nacional quando ainda estava inédito e antes de ser publicado foi levado ao teatro. Bom, a minha obra está indo agora para a Almedina, a editora Almedina, que publica simultaneamente aqui em Portugal. E esse romance, o Teresa d'Ávila, acaba de sair. Ele saiu ontem. O Nossa! Teresa d'Ávila é um dia a comemorar. E ele tem como personagem solar essa mulher extraordinária, que é a Teresa d'Ávila, que viveu no século de ouro. E, inclusive, antes de ontem fizemos uma live, ontem, aliás, fizemos uma live justamente. Eu não gosto de neologismos, mas ainda não temos uma palavra aqui no Brasil, nem para live e nem para delivery. Eu acho muito estranho, mas os neologismos semelham visitas que vêm na casa da gente, a língua portuguesa, e passam a arrumar também os móveis, mudar de lugar, não é? No Brasil eles fazem mais assim. Portugal é mais cauteloso com isso, mas no Brasil não. E o outro romance que eu queria destacar é este, Stefan Zweig Deve Morrer, que também saiu na Itália, numa boa tradução do Giovanni Ricciardi, professor aposentado da Universidade de Nápoles, que sempre deu especial atenção à literatura brasileira ao longo de uma vida de trabalhos e entrevistou cerca de 60 escritores brasileiros neste período de 40 anos. Eu falo tudo isso para agora, também feita essa introdução, ferir o tema. Nós escritores e leitores da galáxia lusófona, porque é uma galáxia. Se ela tivesse uma economia reunida, ela seria uma das maiores economias do mundo, muito muito relevante do ponto de vista econômico, de população. É uma população que interfere
por todos os motivos e interessa ao mundo. Sobretudo nós, brasileiros, estamos com a Amazônia sob nossa administração e nosso poder, integra o nosso país. Ela é notícia todos os dias no mundo, infelizmente, raramente, por bons motivos, não só porque a notícia segue a máxima inglesa, no news, good news, mas se tem news, então, bad news, não é? Quando vamos falar da Amazônia num jornal internacional ou de educação no Brasil, eu já fico arrepiado antes de darem a notícia. Vão dizer que estamos destruindo a Amazônia e que a classificação internacional desaba, e que o Brasil desaba nas classificações internacionais e que nós já nem ensinamos a ler. Bom, como eu sou professor, este é meu duplo ofício, eu sou professor e escritor, sou há mais tempo professor do que escritor, sou escritor há apenas 45 anos, mas sou professor desde os 18, 19, já paguei minha universidade, o curso com trabalho docente no ensino médio, alfabetizando, isso me dói muito. E vou cindindo essas coisas, então agora abrindo alguns pontos para a nossa mútua reflexão, sem a pretensão de estar certo. Ao contrário, baseado naquele meu eterno lema, a conversa clara garante o trato justo. Eu trago questões para ouvir o que os nossos pares têm a dizer e a me ensinar, a me esclarecer sobre elas. A primeira delas, então, é a seguinte: nós, desta extraordinária comunidade lusófona, escrevemos num dialeto da galáxia Gutenberg. A galáxia lusófona, salvo Portugal, não entrou na galáxia Gutenberg. Nós somos nações quase ágrafas. Eu não deixo de lembrar de nossos irmãos africanos que, às vezes, não podem sequer avisar em todo o país de uma vacina, avisar em língua portuguesa. Há que dominar aquela rica complexidade, aquela multiplicidade de línguas africanas, que eu acho uma riqueza, mas que quando chega uma hora dessas horas decisivas, nós precisamos de um elemento unificador. No Brasil, temos cerca de 180 línguas em circulação, 180 línguas. Nós temos pouquíssimos municípios brasileiros que são bilíngues, mas temos. Tem o português e uma língua indígena. Mas, para o nosso bem ou para o nosso mal, e no caso dessas questões dramáticas, que não podem ser esquecidas justamente num tempo de pandemia, quando se trata de uma vacina, nós conseguimos avisar em português, em todo o Brasil, de norte a sul, de leste a oeste, e todos nos entenderemos, todos. Então, este milagre que ele atende a poucas nações no mundo dessa magnitude, ele acontece no Brasil, que é o milagre de ser entendido numa língua. Nós sabemos que a Bélgica é menor do que uma das fazendas de Goiás de um proprietário privado, mas a Bélgica é obrigada a dizer as coisas em duas línguas, em francês e em flamengo. Nós não, nós podemos dizê-las exclusivamente em português, e nesses casos conta muito, porque se o brasileiro não domina a escrita, o que é um fato aferido por instâncias internacionais, o brasileiro, em média, não domina em condições mínimas e indispensáveis a escrita, ele domina amplamente a fala, e ele é de uma habilidade verbal impressionante. Nós podemos testar a qualquer hora como o brasileiro fala bem, e fala em qualquer lugar, sobre qualquer assunto, e às vezes cinco de uma vez, simultaneamente, e todos se entendem.
Basta frequentar um bar brasileiro, uma rua brasileira, em qualquer região. Uns mais, outros menos expansivos, mas, em geral, são mais expansivos. Se entendem, falam bem, falam bonito também. Eu trabalho com essa pesquisa da língua portuguesa há algumas décadas. Eu quero lembrar, pedindo paciência para os meus interlocutores, para esses exemplos completamente anti-acadêmicos, na minha escolha é o melhor discernimento que eu posso fazer para interessar a todos, a gregos e goianos, não é? Assim que eu comecei a escrever uma revista, uma coluna de etimologia na revista Caras, onde eu escrevi durante 25 anos consecutivos, sem faltar uma única semana, uma coluna de etimologia, ao final da terceira semana eu estava muito feliz, porque, enfim, eu podia, lecionando num centro de excelência como a Universidade Federal de São Carlos, ter integrado a equipe que tomou algumas providências, então, extraordinárias. A gente conseguiu colocar a língua portuguesa em quase todos os cursos superiores, sob a alegação de que todas as disciplinas eram ensinadas em língua portuguesa, e baseado na convicção de que, às vezes, os alunos não entendiam cálculo, não entendiam medicina ou enfermagem ou uma outra disciplina. Eu me referia a essas disciplinas para meus colegas docentes como um ramo das ciências ocultas, ou pelo menos ocultas para mim. Vocês lecionam cálculo, para mim é assim, trata-se de um elemento de magia, de feitiçaria, tem umas fórmulas secretas, não é? Eu não entendo disso, mas eu sei que deve ser ensinado em língua portuguesa. E eu assisti algumas aulas de vocês e notei que mesmo eu, professor, universitário, colega de vocês, chegava lá no primeiro ano e não entendia o que é que você queria explicar. Não que eu não entendesse o assunto, eu não sabia o que você queria explicar. Você não se fez entender. Para mim foi muito duro dizer isso, para esses colegas foi muito duro ouvir, mas eu sou testemunha de um feito extraordinário. O pessoal das exatas tinha muito mais receptividade à implantação da língua portuguesa num curso de exatas do que o das humanas. Se você chegasse num curso de ciências sociais, de pedagogia, e quisesse introduzir a língua portuguesa, encontrava mais resistência do que num de engenharia. E daí, então, eu comecei a ver por que engenharia de materiais, durante 30 anos, foi o curso classificado em primeiro lugar no Brasil, e era um curso da universidade onde eu trabalhava, porque eles estavam abertos às formas de ensinar aqueles materiais que praticamente a cada semestre eram descobertos ou aperfeiçoados. Então, comecei a notar uma boa vontade do ramo dessas ciências ocultas para aprender uma coisa que eles tinham estudado pouco. Eles se formaram engenheiros, fizeram mestrado, fizeram doutoramento, mas não cuidaram da língua portuguesa e na arte de usar a língua portuguesa em sala de aula. Então, eu tiro daqui a primeira conclusão, caminhando para o tempo que a nossa querida Ana Maria Haddad me concedeu. Pode me avisar quando estiver chegando ao fim, vou interromper. Caminhando para a primeira providência que eu acho. Eu acho que os escritores brasileiros, num trabalho conjunto com os professores, escritores e professores, têm uma missão muito de parceria e que precisa ser mais aproximada. Eu pego o meu exemplo. Eu sou filho de operários de carvão das minas de Siderópolis, em Santa Catarina. Um homem, filho de Da Silva e de Correia, talvez eu seja longinquamente parente do Alamir Correia, porque estou vendo que o Correia dele tem um acento circunflexo,
ali sobre esse E. Depois nós vamos pesquisar as nossas árvores genealógicas, porque nossas afinidades são descobertas assim, pesquisando, né, nos dando a entender, falando, ouvindo, pelejando nas mesmas lutas, que eu tenho certeza que algumas dessas lutas são as mesmas de todos nós. Este homem casa com uma descendente de imigrante italiano. Meu bisavô vem da Itália e foi o primeiro enganado pelo governo numa sucessiva leva de familiares enganados pelo governo, porque ele acreditou nas propagandas de imigração. E no final do século XIX, Alessandro da Boit se fixa em Siderópolis, que então se chamou Nova Belluno, porque eles tinham aquele sonho de recriar a Itália de novo no Brasil. Às vezes fizeram isso também por caminhos controversos ou francamente abomináveis, não tem nenhum exemplo na minha família, mas é evidente que vieram fascistas também, né? Quando veio o fascismo já estava aquilo arraigado numa espécie de solução autoritária para os conflitos e tal, e isso evidentemente que não, os imigrantes não integram assim 100% de puros de coração e daqueles contemplados nas bem-aventuranças, vem de tudo, não é? Integram as várias vertentes. Mas o que eu estranhei? Eu estranhei que aquele português que eu falava com a minha mãe, que incluía tantas palavras do italiano, na escola não se dava atenção a isso, nenhuma atenção. Que se desse pouca, eu compreenderia, mas nenhuma era a língua na qual eu me expressava. E com o tempo, depois do cheirinho bom da minha professora, que me abraçava para me alfabetizar, já então mudado para uma outra cidade, Jacinto Machado, a dona Edith Zanata. Ana Maria, eu sei de cor o nome de todas as minhas professoras, porque depois eu não as tive mais. Minha mãe teve vocação para eu ser padre, me pôs no seminário, e eu só tive professores homens. Eu só voltei a ter professoras, no curso superior de letras. Aquele hiato ali do ensino médio foi o Clube do Bolinha. Feito isso, então temos esse primeiro ponto. Como é que eu aprendi português, a norma culta? Com texto literário, com obras fundamentais, com clássicos, com antologias, a última das quais realmente que pode ser considerada assim, incluindo autores portugueses e brasileiros, dos africanos, eu só fiquei sabendo quando eu organizei a primeira cadeira de literaturas de língua portuguesa na Universidade Federal de São Carlos, no longínquo ano de 1982, porque eu estava ansioso para mostrar aos meus alunos a literatura africana de língua portuguesa que eu tinha lido por uma iniciativa da editora Ática, que publicara alguns títulos muito relevantes, como Pepetela, Agostinho Neto e tal, no Brasil. Olha, saudosa editora Ática e saudosa coleção, não é? Então, passei a tomar ciência daqueles autores africanos e pensei assim, como nós não sabemos da literatura africana de língua portuguesa? Mais tarde, tive um vizinho angolano na própria São Carlos, vizinho de Porta, e fiquei muito contente porque passei a falar de coisas e ele ficou extraordinariamente feliz. Hoje ele mora em Cascais. Ele ficou extraordinariamente feliz por falar da literatura de seu país, ter encontrado alguém, por coincidência, seu vizinho de porta, num condomínio de casas térreas, que soubesse daquela obra. Daquelas obras. Então, temos uma primeira coisa que eu quero sublinhar aqui. Propor aos nossos irmãos portugueses, africanos, brasileiros, que nos aproximemos, escritores e professores, para mútuas influências num novo tempo, que será de todo benéfico. Porque, por exemplo, hoje, eu escrevi, por exemplo,
numa certa época da minha vida, 4 livros infanto-juvenis. Hoje eu tenho netos, eu criei aquela filha na companhia da mãe dela, naturalmente, e eu contaria essa história de outro modo, porque eu sou professor e vi que nas indicações de escola de leitura, agora onde que meu neto frequenta, que tem 3 anos, não há autor nacional. Eu fiquei impressionado. E eu fui informado, é uma escola de muito boa qualidade na Vila Mariana, que disse: não há leitura para criança de 0 a 3 anos, ou de 0 a 5 anos, para os em português sem tradução. Eu descobri que não é que não há, até há poucas, mas há. Ocorre que as obras vinda do glorioso e perigosíssimo Irmão do Norte, que a tudo impõe, não é? Impõe no cinema, impõe na TV, impõe nas livrarias. É muito mais fácil, está abundante a produção norte-americana traduzida nas livrarias, em qualquer faixa de idade, do que os livros dos autores brasileiros, africanos ou mesmo portugueses. Saramago vai entrar no Brasil por força de heróicas professoras que trazem o Levantado do Chão, nunca vou esquecer disso, que trazem o romance Levantado do Chão, aliás, glorioso romance. Uma vez encontrei o Saramago em São Paulo e disse: olha, eu sou um escritor que dá sorte a quem me premia. O senhor me premiou lá em Cuba e anos depois já ganhou o prêmio Nobel, viu? Isso é porque eu sou devoto de Teresa d'Ávila e fico pedindo graças alcançadas aí e tal. Ele era ateu, confesso, eu disse de propósito, né? O Saramago era um pouco diferente do meu amigo Carlos Heitor Coni, com quem eu conversava com frequência bem antes de vir para o Rio, e a quem li desde a adolescência, começando pelo Informação ao Crucificado, e que o Carlos Heitor Coni dizia assim: Dionísio, eu sei que você é muito católico, eu também, eu só não acredito em Deus, viu? Mas eu acredito nos santos, Dionísio, eu acredito nos santos, porque os santos existiram mesmo. De Deus eu tenho algumas dúvidas, mas dos santos, nos santos eu acredito porque eles existiram. Inclusive, você fez um romance aí sobre a Teresa d'Ávila, parece que ela existiu mesmo, né? Bom, Dionísio, isso não interessa, porque daqui a agora em diante ela passa a existir porque ela está no seu livro. Então, era uma figura, era uma conversa impressionante. E eu disse: mas Coni, não tem nenhuma importância, Deus acredita em você, continue a sua vida, que está muito interessante. Aliás, se a gente tivesse aqui um simpósio sobre a literatura do Coni, eu teria muitas histórias para contar, porque ao longo da vida, esse escritor extraordinário fez realmente um percurso muito interessante. Mas eu queria concluir por que razão eu levei essa questão da língua portuguesa para a revista Caras. Eu a levei porque eu fiquei insatisfeito com a pouca repercussão que havia na universidade para as coisas produzidas por colegas meus. Às vezes, não quero falar da minha produção. A minha sempre tinha vazão, porque eu tinha acesso com as editoras, publicava um livro por ano. Então, não é. Mas eu via colegas fazerem trabalhos extraordinários e ninguém ficava sabendo, às vezes, no máximo, a banca, com 5 elementos. E, tendo fundado e dirigido a editora da Universidade Federal de São Carlos, eu percebi uma outra coisa, que às vezes as pessoas publicavam, mas os livros ficavam enterrados, era como se fosse um cemitério universitário de obras publicadas. E eu queria as livrarias, então eu fui para Caras. Depois da terceira coluna, para minha surpresa, uma colega chega e diz: Dionísio, você, um escritor, um professor, porque quando você quer dar uma porrada na pessoa, você começa elogiando para preparar o terreno. Você é um escritor, um professor, doutor pela USP, você escrevendo na Caras, Dionísio, mas que vergonha. Eu falei: mas como é que você soube? E, tomado de espanto, não é? A única coisa que me ocorreu foi: como é que você soube? Ela era uma leitora de Caras. E eu escrevi ali. Aí depois, um dia, por curiosidade, perguntei:
a minha editora na Caras, a Judite Patarra. Judite, quantos exemplares, qual é a tiragem da Caras? Ela diz, varia 400 mil exemplares por semana. Quando morreu Ayrton Senna, foram 1 milhão, a Lady Di, 800, né? Eu falei, e quantos leem etimologia ali? Ela falou, Dionísio, não seja otimista, viu? Uns 20%. Falei, nossa, eu acho glorioso. Você faz edições de livros no Brasil, fazia na época, né? De 3 mil, 5 mil exemplares, e você escreve uma coluna numa semana, uma revista com 400 mil exemplares, 20% vem o que você escreve, são 80 mil pessoas. Quer dizer, é uma coisa impressionante. Depois disso, fui para o rádio, onde estou até hoje. Ontem foi dia de coluna na Band News. É uma rede nacional de FM, durante muito tempo não foi nacional. Eu tento trazer, resumindo, Ana Maria, caminho agora para o fim da minha intervenção, né? Queremos ouvir o Alamir e a você também, aos outros. Eu quero trazer, quero sair desses muros da universidade, que eles são necessários para o recolhimento, esta visão de muro, não é? Nós não teríamos hoje a cultura greco-ocidental, que tanto me encanta nas minhas pesquisas de etimologia, se não fora o trabalho paciente daqueles monges recolhidos, intramuros, cuidando para os bárbaros não destruírem tudo. Então, esta herança passou a nós porque houve um recolhimento, não é? Então, o recolhimento é necessário. O que não é absolutamente conveniente, chega a ser nocivo, é esse recolhimento durante todo o tempo. Mas, sobre isso, cada um de nós pode avaliar agora. Nós estamos recolhidos desde março, não é? Com a pandemia, e sabemos que o recolhimento compulsório, ele tem limites, tem uma hora que ele começa a nos aborrecer. Por fim, queria concluir, agora conclua, Ana Maria Haddad, dizendo o seguinte, o que está precisando, além desse trabalho de a gente aproximar escritor e professor, aproximar escritores e professores para alterar esse modelo de ensino de língua portuguesa na escola, que está cedendo demais, está se limitando a dizer que os alunos podem expressar como querem, mas para isso eles não precisam da escola. Esta língua eles já sabem. Nós precisamos ensinar-lhes a outra para que eles aprendam e exercitem A Lígia Fagundes Telles sempre me questionou nesse negócio quando a gente participou de mesas comuns em São Paulo. Dionísio, hábito de leitura, essa expressão não me é muito boa. Eu gosto mais do gosto, porque o hábito, você tem que escovar o dente, isso é um hábito. Às vezes não gosta, mas é preciso ter o hábito, os hábitos da higiene e tal. As crianças não gostam, mas são necessários. Agora, a leitura não. Ou a criança que quer ler para o gosto, depois que você despertou o gosto, e ela vai ler pela vida fora sem que ninguém a obrigue. E eu noto com o meu neto isso, então eu não falo de coisas assim muito extraordinárias, são coisas que eu comprovei. O meu neto tem 3 anos, tem uma biblioteca, vai lá, não sabe ler, pede para a mãe e para o pai, leia uma história dessa para mim, porque já está despertando o gosto de ler. Milhares de crianças no Brasil estão sendo educadas assim, por pessoas que perceberam que o povo do livro tem que ser integrado por contingentes mirins, porque mesmo que tudo piore, se nós fizermos como os jesuítas que educaram as crianças indígenas e assim, num certo tempo, esqueceram dos adultos, porque aquelas gerações iam desaparecer, as que viessem mudariam a situação. Bom, ao concluir, Ana Maria, só quero dizer que para a Jane, que entrou aqui me perguntando pelo Tereza, o Tereza Dávila é este, ele é da editora Almedina, qualquer livro meu poderá ser procurado dos que estão disponíveis
na almedina.com.br. Peço desculpas pelo merchandising, mas é um merchandising do bem. Não quero vender, quero dizer que estou disponível com esses 4 romances ali, outros livros virão, o resto está em outras livrarias. Então, meu querido Alamir Correia, ao vivo e a cores, você vestido de astronauta aí com esse seu fone de ouvido, eu tenho certeza que poderíamos ser mais jocosos ainda, mas para mim seria um convívio ainda mais interessante. Minha querida Ana Maria Haddad, eu estou notando pelo olhar de vocês que houve interesse, atenção carinhosa com essa intervenção que eu faço aqui com os sentimentos desarrumados devido às condições em que nós fazemos, mas eu concluo de vez agora dizendo o seguinte: se cada um de nós, na trincheira em que está, pode fazer alguma coisa, que então ela seja feita. Se ela pode ser feita em parcerias apropriadas, que ela seja feita. Se não pode ser feita com parcerias, que seja feita sozinho, porque também vencem na nossa guerra cultural o exército de um homem só, parodiando o belo título de um romance de meu querido e saudoso colega do Brasil Meridional, o escritor Moacir Sclier, que tem um livro belíssimo chamado Exército de um Homem Só. Às vezes, um professor ou um escritor está sozinho, e mesmo sozinho, ele consegue fazer alguma coisa como o exército de um homem só. Machado de Assis, na segunda metade do século XIX, compôs o exército de um homem só. Enfrentou terríveis inimigos, a vida estava 7-0 contra ele quando ele nasceu. Ele enfrentava preconceitos étnicos, era pobre. Hoje, num país escravocrata, ser negro na segunda metade do século XIX, ser escritor, querer ser escritor, ser epiléptico, ser gago num país de oratória, a vida dele foi realmente muito difícil. Ele venceu, tornou-se o maior escritor brasileiro, e agora, o mês passado, ao publicar nos Estados Unidos Memórias Póstumas de Brás Cubas, esgotou em 48 horas. Eles simplesmente ainda não conheciam Machado de Assis. Então, agradeço e muito obrigado. Agora sou todo ouvidos. Dionísio, que belíssima fala. Que belíssima fala. Alamir, já te passo a palavra, mas eu não posso perder algumas coisas aqui. Olha, como em muita coisa do que você disse, vem ao encontro e não de encontro ao que eu penso e faço. Primeiro, rapidamente, você não me faz inveja de ter 47 anos de magistério? Porque eu tenho 43, tá? Então, você não me faz inveja. Segundo, que depois que o Alamir falar, eu queria mais alguns detalhes sobre esse livro que você escreveu sobre um escritor que eu sempre admirei muito, que fazia parte da biblioteca do meu pai, Stefan Zweig, tá? Mas depois Sim. que o Alamir falar. Não quero perder quando você disse que ajudou a implantar língua portuguesa em outros cursos lá na UFSCar, porque eu também já trabalhei em outros cursos com língua portuguesa, principalmente de engenharia, e eu me lembro que eu fiquei espantosa, Dionísio e Alamir, com a receptividade dos alunos. Eu pedia leituras de livros, eles faziam umas análises que, infelizmente, ou felizmente, para o bem ou para o mal, eram muito mais precisas do que os alunos de humanas. É isso mesmo, é isso mesmo. Eu acredito muito, Dionísio, que na questão da literatura, tal qual você colocou, tem alunos e orientandos meus assistindo, eu estou sabendo, a essa live, e eu tenho moral para falar isso, porque eu tenho realmente trabalhado, sim, nessas questões. Você aprende língua por meio da literatura,
é a melhor forma, você interioriza, né? E também acredito que, que a literatura é um grande caminho e talvez o melhor para um projeto interdisciplinar, que fica só no sonho e no projeto. A literatura, a meu ver, seria uma catalisadora, não é? Das outras áreas. Eu acredito muito nisso. Mas também depois quero discutir junto com vocês dois essa questão da tradução. Um outro ponto negativo em relação à literatura brasileira é que nós não temos romances traduzidos lá fora, salvo alguns escolhidos, e nem sempre os melhores que nós temos. Você entendeu? Mas antes disso, eu quero passar a palavra para o nosso colega aqui, e integrante da mesa, Alamir Correia. Por favor, Alamir, a palavra é toda sua. E seu microfone está desligado. Boa tarde. Agradeço a introdução feita por Ana Maria. Ouvi com muito... com muita boa memória a fala do Dionísio, em função de várias coisas, e fui aqui anotando, me preocupou o que falaria, porque na conversa que eu tive com a Mosse, ele não entrou em detalhes exatamente o que seria o roteiro nosso, né, em termos de tempo, fala, enfim, e me pareceu mais interessante a questão do diálogo, porquanto o próprio tópico dessa nossa mesa, se é que podemos falar assim, dessa nossa reunião, né, é a comunidade e a língua portuguesa presente e futuro. E a fala do Dionísio me provocou, inclusive com uma anotação agora ao final feita por Ana Maria, me provocou, como eu dizia, uma reflexão, uma memória de coisas que ficaram. E aí me trato como a figura do Slier, né? O exército de um homem só. O homem recolhido na academia, estudando coisas que são desimportantes para o resto da humanidade, porque só são importantes para aquele que se interessa. E a gente acaba por fazer vigorar o interesse, aquela mosquinha que nos deixa, aquela mosca azul que eles vão encontrar lá no Machado, né, que nos faz ter interesse por alguma coisa. E aí eu começo pensando no fato de que nós não deixamos vir à luz aquilo que tem sido tão importante, que é uma possibilidade do diálogo Brasil com África. E aí eu estou pensando numa África onde uma das línguas é o português, né? Porque, por exemplo, eu não sei se vocês sabem, mas o Leopoldo Sangô insistiu muito que a língua secundária, né, a língua estudada no ensino médio, além do francês, que era a língua primordial, a língua primeira, né, fosse exatamente a língua portuguesa, né? Ele era um sujeito que tinha outra formação. Mas o fato é que, nesse diálogo Brasil-África, nós tivemos na década de 60 um sujeito, e aí é interessante, eu vou recuperar algumas coisinhas daquilo que você fala, Dionísio, um sujeito chamado João Alves das Neves, que escrevia algumas informações, né, literárias no Estado de São Paulo, no jornal, e ele foi o introdutor no Brasil dessa literatura africana em língua portuguesa, né? Mais um pouco a seguir, nós tivemos um professor chamado Fernando Mendonça, que menciona algumas coisas. A professora Maria Aparecida Santilli, que foi com quem eu entrei em contato inicial, quando morava em Brasília, em 1980, né, quando ela foi dar uma palestra lá sobre literatura africana em língua portuguesa. Você menciona muito bem a coleção dos autores africanos da Ática, que começa com A Vida Verdadeira de Domingos Xavier, em 1979, tá? do Luandino, depois vem Luanda, vem outros como o Geoffrey Rocha, o Pepe Tela, né, com As Aventuras de Ingunga.
E aí abre-se o mundo africano da Ática, né, para outras contribuições, como é o caso do Things Fall Apart, ou O Mundo Se Despedaça, né, do Achebe. E aí virão outros. E isso segue durante a década de 80 até iníciozinho dos anos 90. Por que que eu estou lembrando isso? Porque nós precisamos, e finalmente nós temos uma legislação que trata disso, né, de uma inclusão de uma afro-brasilidade no ensino, principalmente o ensino médio, alguma coisa no ensino fundamental, mas mais do que isso, uma consciência de que, e aí vem a minha crítica, que a literatura africana não é dizer a África é aqui, né? Como disse uma certa pessoa. A África é muito mais, a África é um continente imenso, são inúmeras culturas, se mencionadas as 180 línguas indígenas, né? Faladas no Brasil, eu vou pensar na Guiné-Bissau, que nós brincávamos que da Foz até 50 quilômetros para dentro do rio, né, lá em Bissau, havia por volta de 100 línguas. Quer dizer, é um universo tão grande que a gente não tem a menor ideia do que está acontecendo. Ora, diante disso, nós precisamos pensar, e isso tem sido particularmente importante para mim, quando acabei por entrar em contato com vários poetas moçambicanos, primeiramente com Amossi Mukaveli. E esse contato via a rede social me fez enxergar um universo de produção que refletia muito o que eu pensava daqui do Brasil, né? De que nós ouvimos a África, esquecendo que existe uma África árabe, né? A África do Saara, esquecendo que há outras inúmeras culturas, mas que estamos muito pautados por essa cultura banto, né? Que tanto nos influencia em toda a América e mesmo na Europa. Eu faço parte de um grupo de discussão de galego e recentemente o Francisco dos Santos, que é o coordenador desse grupo, ele menciona uma palavrinha que vem do Quimbundo, que vem exatamente de África, e ela está completamente transformada. Ora, esse processo de apropriação de África que nós tivemos, e quando você fala, Dionísio, eu vou mencionar uma bobagem aqui. Por um braço meu, familiar, nós estávamos aqui desde antes, né? Porque eu tenho um vínculo caiçara muito forte, né? Eu tenho tias, avós que ainda moram em situação de distanciamento étnico, né? Porque moram exatamente nas suas comunidades indígenas. E por outro lado, não sei se vocês vão se lembrar disso, mas na carta do Peru Vaz de Caminha só há 5 sobrenomes, e um deles é um sujeito chamado Aires Correia, né? Então, enquanto português, o meu braço português, que na verdade é uma junção com um braço espanhol, porque a Casa dos Correia é uma casa espanhola, nós também viemos aqui desde o primeiro momento possível, mas o fato é que nessa transladação de Europa para cá, nessa destruição genocida que houve das comunidades indígenas, desse transporte à força de África para o Brasil, nós acabamos por entrar num conflito imenso de uma cultura prevalente e uma cultura que, infelizmente, acaba por se pautar, você muito bem lembrou, por um ensino jesuítico, um ensino de firmeza e obediência. E eu acho que aí vem a minha fala, né, do homem, o exército de um homem só, dizer, não, vamos parar com isso, vamos pensar, vamos duvidar, vamos questionar. E nesse questionamento, olhando o que está acontecendo nesse nosso diálogo com a África, e aqui eu fico muito satisfeito de termos a figura do angolano Abreu Pache, do Amossi Mukaveli, moçambicano, né? Enquanto curadores de um evento que tenta nos provocar, não só enquanto entes sociais, mas também enquanto pensadores dessa confusão que se deu. E quando eu falo confusão,
eu volto a esse meu vínculo com esses poetas moçambicanos, de percebê-los vindo aqui moçambicanos, brancos, angolanos, brancos. E aí eu me pergunto, e eu fico irado com isso, eu pergunto, onde é que estão os negros moçambicanos, os negros angolanos, os cabo-verdianos, dizendo das suas angústias, como é o caso recente de uma crítica que foi feita a Paulina Cisiani, em que se ataca a figura dela por ser conservadora. Ora, ela não é conservadora, ela é moçambicana, ela fala da sua experiência, ela fala daquilo que lhe é importante, da sua memória, do mesmo momento em que temos aqui no Brasil a Conceição Evaristo falando da sua memória comunitária. Ora, diante dessas coisas, me parece que nós não temos sociedades ágrafas, como mencionou o Dionísio, mas comunidades surdas, comunidades que não se ouvem, comunidades que exatamente não percebem que o mundo é muito maior, e aqui eu vou usar a expressão de um dos grandes inovadores, porque ele visitava continuadamente a África, junto com Manuel Ferreira, em Lisboa, o professor alemão, residente nos Estados Unidos, chamado Gerald Moser, infelizmente falecido há algum tempo, né, em que ele cria uma expressão, o mundo que fala português. Esse mundo que fala português, ele, infelizmente, acaba, porque nós somos polarizadores, nós falamos o português. Vocês que nos entendam, esse é o problema de Moçambique, né? Porque tem que, ainda existe essa figura horrível do sujeito que vai emigrar para Suazilândia, para a África do Sul, para enviar dinheiro, né? E a língua inglesa se torna prevalente, mais do que o português, como você bem apontava, que deveria ser uma língua de contato, uma língua de informação, uma língua, portanto, como é o caso do crioulo em Cabo Verde, uma língua de informação familiar. Nós temos uma língua alienígena, uma língua que ela serve na falta de uma outra unidade, porque criou-se politicamente um Estado, como Angola, como Moçambique, um Estado irreal, porque ele não resulta da independência, mas sim de, lá de 1890, né, de um tratado em que a Europa fatia África em colônias e deixa as pessoas destruídas nas suas identidades. Nesse aspecto, e eu não quero, como já foi avisado, nós estamos chegando perto do momento de perguntas, eu não quero alongar, mas me parece que, mais do que evitarmos uma postura, como tem sido falada no Brasil, uma postura decolonial, que ela é, ao usar a palavra decolonial, ela já é colonizadora, porque ela não respeita a tradição da língua, ela usa um prefixo negativo que funciona em inglês, mas não funcionaria jamais em português, né? Mas me parece que nós precisamos ouvir também os nossos irmãos de língua, ainda que para eles possa ser, e isso eu tenho enfrentado, colegas que querem estudar literatura e eles mal falam português. E eles vêm com a pergunta que está truncada. E eu percebo, naquela estrutura que eles estão usando, muitas vezes, a sua etnia, a sua língua de origem. E ele está usando a língua portuguesa porque ele não tem um universo de leitura na sua língua. Ele precisa se apropriar de uma outra língua. Ele é uma figura difícil, ele é um calibã. Ele é um calibã porque ele precisa se apropriar da língua do outro para poder dizer alguma coisa. Ele precisa, portanto, se construir numa nova identidade linguística que não é a sua materna. E nisso, qual que é o nosso futuro? Chegando, tentando ao fim. O Dionísio mencionou uma coisa, né, da live. E eu ouvi recentemente uma maravilha, né, um epíteto que para mim tem que ser a lápide desse jornalista. Quando ele dizia, eu estou aqui nesse momento fazendo uma live ao vivo.
Tá? Quer dizer, nós estamos diante da estupidez linguística completa, né? De uma apropriação imprópria, né? Quando temos as coisas, né? Isso é para levar ou você vem buscar? Não precisamos do delivery, né? Nós temos as outras formas. E nesse, finalmente, fechamento, eu me pergunto, pensando na farsa que tem sido, e aqui eu vou lembrar de uma série que está disponível no Brasil, na rede Netflix, chamada Pacto de Sangue, em que uma atriz carioca tenta mimetizar a fala de Belém do Pará. E quando ela fala o tu, soa estranho. E de repente ela escorrega e fala o você, e aí o seu som de língua, a sua dicção, soa natural. A gente percebe, portanto, que nós estamos num processo de construção, e alguém mencionou agora há pouco a figura do professor Max Baino, e que complica muito, porque nós estamos diante de variações linguísticas. Termino, dizendo o seguinte, por conta de um diálogo que eu tive outro dia, em que eu falava, escuta, mas por que você diz isso? E ele me responde, porque você não pode usar, você tem que aceitar o uso da língua. Você discordar não está certo. Nós temos que aceitar todas as variantes. O prescritivismo acabou. E ele estava me prescrevendo que o prescritivismo estava acabado. Quer dizer, como que a gente pode afirmar algo negando a si mesmo? Enfim, Ana Maria, Dionísio, Amanda e pessoal que está nos ouvindo, a quem deixo o mais forte abraço desde Londrina, seria isso que eu poderia tentar contribuir. E repito, como homem recluso, fechado não só pela pandemia, mas fechado pela própria vida, estudando as minhas coisinhas, lendo aquilo que eu posso. Um grande abraço. Olha, eu vou ser muito sincera. Dizem as más línguas que eu não consigo conter as minhas expressões, né? Quando eu estou insatisfeita. Eu estou tremendamente satisfeita, feliz com a fala de vocês dois. Que tarde, eu estava pensando agora, que tarde prazerosa. Porque nem sempre, não é? Essas lives, né? Por usar, né? Elas são tão agradáveis, sedutoras. Nossa, eu estou adorando essa nossa conversa, essa nossa mesa. Muito obrigada, Lamir. Muito obrigada. Eu acho que aqui um está complementando o outro, né? Eu pediria. Sim, sim, Silvana. E eu pediria algumas perguntas, né, se estão surgindo, mas antes eu quero ainda complementar, Alamir e Dionísio, eu quero complementar, e eu acho que é para nós três mesmo pensarmos, né? Primeiro, eu não quero deixar escapar, Dionísio, aquela queixa que a Lígia Fagundes Teles fez para você. Eu sempre bati nessa tecla. Leitura não é hábito. Eu sempre disse isso, independente de saber o que a Lígia falava. Hábito é escovar o dente, não é? Tomar banho. Não pode. E aí eu fui pensando, sabe? O gosto. E agora acho que o que mais mexe com a minha alma é dizer leitura, tenho dito isso com todas as letras para orientandos, em cursos, para estudantes. A leitura tem que ser uma necessidade, entendeu? Necessidade. Nós temos que despertar nessas pessoas, né? Nos estudantes, no caso, a necessidade da leitura. Eu não quero, eu tenho dito nas minhas aulas e palestras, eu não quero mais um leitor ocasional, de ocasião. Lê um livro, tchau. Eu quero aquela pessoa que vá sendo envolvida, engolida por uma literatura e, né, e que a literatura passe a ser, sim, essencial, necessária, porque ela é essencial, ela é necessária, sob todas as perspectivas. E aí, a minha conversa, enquanto não vem ainda, a Amanda está dizendo que ainda não vieram muitas perguntas, né?
Então, enquanto isso, eu gostaria de conversar com vocês dois sobre a questão já colocada por mim após a fala do Dionísio Alamir. Por quê que os nossos escritores são tão pouco conhecidos lá fora? Eu estive, o ano passado, né, porque esse ano não deu para viajar, eu estive em Istambul. E aí, primeiro, que todas as livrarias só tinham em 99,9% livros em turco, e eu não domino turco, né? Mas havia muitos livros em turco do Stefan Zweig. Então, é interessante, eu lembro que deu pelo menos para eu perceber, apesar de ser uma ignorante em turco, eu percebi, né, os autores. Então, o Stefan Zweig é muito lido lá, se o Dionísio pudesse contar isso para nós, e também depois estendermos essa conversa. Quais são, definitivamente, as dificuldades dos escritores brasileiros serem mais traduzidos lá fora? Porque tem que ser traduzido para ser lido. Desculpe minha empolgação. Posso começar? Antes de mais nada, parabéns ao Alamir Correia pela bela intervenção com que seguiu aqui, prosseguiu o encontro, né? E respondendo à Ana Maria Dat, que eu acho que esse é o interesse também de muitos outros, o Stefan Zweig, quando ele foi assassinado, esta é a conclusão a que cheguei nas minhas pesquisas ao escrever o romance Stefan Zweig Deve Morrer, e acho que foi esse o viés que interessou ao Giovanni Ricciardi para propor a tradução à editora italiana que o publicou, o editor Alpironti. Ele já era, naquele longínquo 1942, um dos escritores mais lidos no mundo. Ele estava muito traduzido. Então, o nazismo sabia escolher muito bem os seus inimigos. Stefan Zweig foi declarado inimigo do Reich, era perseguido por todo lugar. Foi por isso que ele veio. Ele tinha que morar, deixou a Áustria, né? Ele era judeu austríaco, e veio morar no Brasil, porque certa vez ele passou pela Bahia e a mulher dele, a jovem segunda esposa, a Charlotte, escreveu uma carta aos parentes dizendo: olha, aqui na Bahia eles fazem um outro mundo, bem diferente do europeu. O custo inteiro da casa é 6 dólares, meia dúzia de dólares, custo inteiro da casa. E quando eles querem comer, eles saem de casa, vão ao redor da casa e apanham frutas das mais diversas espécies, que inclusive não existe aí. E plantam alguma coisa, como batata, mandioca, milho, eles comem, as coisas estão pertinho. Então, as necessidades básicas estão satisfeitas. Estão perto da água, tem limpeza, tem a higiene fácil e tal, essa coisa. Que, aliás, a higiene foi uma coisa que o brasileiro, o índio, se ensinou para o europeu, né? Sobretudo para os portugueses. Sim. Quando eu comecei a me interessar pela vida do Stefan Zweig, eu fui muito a Petrópolis, por estar morando aqui, né? Era um autor que eu admirava desde a minha adolescência. Eu também tinha me encantado por umas razões de domínio conexo. Eu conhecia a Clarice Lispector, que era judia polonesa, né, judia russa, e fiquei deslumbrado com aquele silêncio ensurdecedor da Clarice Lispector no jantar com a Nelly de Pignon, com o Rubem Fonseca, num outro barzinho chamado Luna, que havia no Leblon. São essas coisas que a memória faz brotar, não é? Mas eu cheguei à conclusão que meu querido amigo Alberto Gines, meu editor no Observatório da Imprensa por 10 anos, onde eu fui colunista lá, caiu numa esparrela fazer a biografia do Stefan Zweig como suicida, porque os documentos eram constituídos
Na época, sob o interesse de um governo que estava flertando com a Alemanha, o Getúlio Vargas, naquele período de 42, quando o Zweig morre em fevereiro, o Getúlio Vargas ainda vacilava entre a Alemanha, entre apoiar a Alemanha ou apoiar os aliados. Tanto que o Brasil tinha negócios incríveis com a Alemanha. A Alemanha está cheia de indústrias o Brasil está cheio de indústrias alemãs daquele período. Enfim, resumindo, eu conto uma história de amor que ao começar, e uma tragédia que ao começar a primeira linha, o leitor já sabe o que vai acontecer. Os dois vão morrer no final. Na verdade, eu começo com os dois mortos. Então, eles estão mortos. Eles vão morrer naquele. Todo mundo sabe que eles. E a versão que todo mundo tem é o duplo suicídio. Eu escrevi para contrariar isso, Ana Maria. Agradeço muito o seu interesse. Eu escrevi um romance porque a literatura é a história clandestina das sociedades. A história oficial, ela mente mais do que os ficcionistas. Sim. E queria também me permitir um pequeno comentário ao Alamir Correia, que quando eu, as primeiras vezes que eu fui a encontro de escritores lusófonos ou a encontro de escritores internacionais, eu me espantava de chegarem à mesa escritores africanos brancos. Eu esperava assim, mas quem são os escritores africanos lusófonos? São esses? Conheci alguns, não é? Depois é que eu fui conhecendo outros. Eu, por exemplo, quero lembrar aqui uma pessoa que eu conheci na Alemanha e nunca mais vi, um escritor extraordinário, Suleiman Kassamo. E eu, quando vejo escritores que não são representativos da África portuguesa, mas são apresentados como tais no mundo, para concordar com Alamir, também me desconcerta. Porque às vezes são filhos dos colonizadores, são beneficiários daquele sistema, estão aproveitando também agora de um proveito que a literatura está dando, mas estão fechando as portas para os negros da África que sabem escrever, que estão escrevendo muito bem e que não são conhecidos. Enfim, queria dizer isso. A Gisele, que entrou aí dizendo que a história mente muito mais. Eu acho que sim, Gisele, para concordar com a intervenção da Gisele que fez, é que veja, a história é um grande arranjo de mentiras em muitas questões decisivas para a humanidade, mas a ficção não. A ficção, com o projeto deliberado de mentir, ela acaba contando a verdade. Aquela violência que matou John Kennedy. Quem lia a literatura norte-americana daqueles anos sabia que a qualquer momento iam matar outro presidente, como depois também atiraram no Reagan, no Gerald Ford. Eles vão e vão atirar nos próximos também. Uma coisa assim que não é assim ser profeta, prever a violência inerente à sociedade americana. Você liga a televisão a qualquer hora da noite, você vai encontrar filmes de ação. Sabe o que são filmes de ação? Filmes da bala, facada, porrada e bomba, tiro, não é? É isso que é o filme de ação. Pessoal, nós Oi. temos uma pergunta do Joel Rosa. Ela é direcionada ao professor Alami, mas acho que todos podem responder. Ele diz o seguinte: pergunta ao professor Alami. Barthes colocava em aula que a língua é fascista. Hoje vivemos um uso da língua nas fake news, do texto que não é verdadeiro. A palavra não é fato. O fato é, na realidade, factoide. Por que a língua, além de fascista, porque nos obriga a dizer como pensa Barthes, é usada para os governos neofascistas através de discursos falsos e distorcidos? Uma sociedade letrada é alvo desse neofascismo que usa a língua fascista como instrumento? Bom, eu gostaria de lembrar de um sujeito, um professor chamado Howard Nideler, quando ele pensa a palavra escrita e a palavra dita, e ele vai distingui-las como duas verdades. E aí faço isso num diálogo com Dionísio, pensando a ficção, né, como a mentira que é aceita, mas porque
usamos da suspensão da descrença, ela se torna uma palavra crida, uma palavra, portanto, aceita sem qualquer dificuldade. Né? O Vargas Llosa tem um texto fabuloso chamado A Verdade das Mentiras, em que isso fica muito claro. Mas voltando à questão do Niedler, ele vai separar, e para mim isso é essencial, ele vai separar a palavra escrita, ele vai separar, portanto, aquilo que é uma voz organizada, e essa palavra escrita, ela é geralmente religiosa, ou ela tem o condão da religiosidade, porque ela é a voz que deve ser obedecida, contraposta a essa voz fascista, e que, no meu entender, ela não é apenas dos governos fascistas, mas de qualquer governo que se pretenda definidor do mundo, né? Seja ele de qualquer ordem. Quando ele estipula e ele faz, dentro daquele discurso que já conhecemos, né, gobeliano, de repetir a exaustão tudo aquilo que se quer, ainda que saibamos alguns, que há alguma mentira. Ora, o que lembra aqui o Joel Rosa, né, a língua é fascista porque a língua ela é repetitiva. Ela é um processo que nos faz lembrar só aquilo que ouvimos. Tanto é que a nossa memória auditiva ela é muito curta. Um processo para que você possa efetivar, e o Goebbels estava certo nisso, você tem que repetir. Observem as estruturas dos contos orais, eles são repetitivos. Eles voltam e trazem o mesmo texto várias vezes. Então, a língua ela se organiza enquanto construção de verdade. Não é só no aspecto fascistoide, como você pensou, né? Mas é no sentido de fazer prevalecer uma verdade de uma palavra que, em geral, se torna oral, porque, ao dizermos isso em posição de autoridade, dizemos àqueles que nos ouvem, nós somos a voz de Deus, nós somos capazes, e a gente vai perceber em todos os fascistas esse aspecto realmente de se arvorarem como divinos, se arvorarem, portanto, como aqueles que são capazes das soluções absolutas, são capazes de trazer, e a gente viu isso no Trump, eu não quero trazer o exemplo brasileiro, né, de dizer, eu sou muito bom, eu tenho a solução, ninguém fez nada melhor do que eu. E é assim que o fascista faz. Eu vou resolver o problema de todos nós. Tá? Isso se faz através desse discurso, como você bem aponta, Joel, discurso falso, um discurso distorcido, e que nós que escrevemos e que poucos leem, não conseguimos derrotar. Nós que não temos a identidade mediática desses indivíduos que fazem essas benditas lives nos blogs do YouTube, enchendo o mundo de mentira, e uma mentira que é repetida mil vezes, como que nós vamos conseguir combater? O professor João César Rocha tem dito, nós temos que atacar, nós temos que entender que nós estamos numa guerra cultural, mas nós não temos espaço, porque nós escrevemos. Nós não conseguimos dizer, exceto aqui o nosso claro Dionísio, claríssimo, eu vou dizer assim, transparente na sua luminosidade, porque tem o dom da boa oratória, aquela que vai cativando a todos nós. E nesse aspecto, tentando terminar, como você coloca, né, uma sociedade letrada é alvo desse neofascismo, não só a iletrada, a letrada que não pensa. Não basta a gente ter o hábito da leitura, nós temos que ter a leitura como necessidade. Na área jurídica, a gente fala em necessário, útil e aquilo que é voluptuário. A leitura, ela é necessária, porque ela provoca a reflexão. O problema é que a gente não consegue, nem mesmo nesse país, ler. A gente aceita o que vem da TV, o que vem da internet, o que vem no Zap, ainda que seja escrito, mas é uma palavra oral, é uma palavra, portanto, que, pela repetição, acaba se tornando uma verdade divina desse intérprete que se apresenta para nós como salvador da pátria. Muito obrigada, Lamir. Muito obrigada. Eu aproveito, né, para complementar o que vocês dois disseram. Eu lembro do Saramago, não sei se é exatamente assim, mas ele disse... Há mentiras que passam por verdades.
E há verdades que passam por mentiras. Tudo é uma questão de credibilidade. Né? E também, voltando à questão do ficcional, da história, comentar o que vocês dois disseram. Eu, particularmente, estudei muito no mestrado, no doutorado, eu fiz uma espécie de um trabalho comparativo a respeito do Graciliano Ramos, via tempo, memória e outras questões, né? Mas, enfim, houve grandes momentos de comparação do ficcional com as memórias. Por sinal, ele foi preso no governo de Getúlio Vargas. E qual foi a minha hipótese inicial? Realmente, na ficção ele era muito mais sincero, entendeu? Do que nas memórias. E realmente, eu tive a grande felicidade de que quando eu estava quase concluindo meu doutorado, isso já tem muitos anos mesmo, mas quando eu estava concluindo, o filho dele, Ricardo Ramos, editou um livro chamado Retrato Fragmentado. Não é isso, Alamir? E Dionísio, não sei se vocês lembram. E lá, quando eu estava no... Eu pego aquele livro, porque ele indaga o pai. Falou, pai, não é? Porque né, havia muitas não-verdades em memórias do cárcere. Então ele fala, pai, o que é isso? Isso aqui é ficção ou realidade? Né? Embora o Graciliano tenha sido... Nós sabemos quem foi o Graciliano, de uma ética, né? de um comportamento, de um compromisso, não só para com a literatura, mas com a humanidade. Mas, enfim, então isso, mais uma vez, vem fortalecer o que vocês dois falaram. E, claro, que eu endosso, não teria outra forma, mas de que a ficção, ela parte... Existe um acordo que se diz tácito, não é isso? Como diria Humberto Eco, entre o leitor e o autor. Ah, isso aqui é romance, né? É uma mentira. E já para a história existe um acordo de que aquilo é documental e que deveria andar pelos caminhos da verdade. E na real é o contrário. Essa é isso que eu queria colocar. Eu aproveito a acrescentar a belíssima pergunta do Joel Rosa, que renderia um seminário, e as respostas dadas, todas brilhantes. O Alamir destacou os pontos principais com muita precisão. Também agradeço as palavras gentis dele a respeito do meu modo desarrumado de falar, mas eu queria acrescentar só o seguinte, que nas minhas pesquisas dos livros proibidos, foram 508 livros proibidos no período pós-64, só na gestão do Armando Falcão, que foi o ministro da Justiça do governo Geisel, que se transformou, que bateu todos os recordes da Inquisição nos tempos monárquicos, porque a Inquisição levou muitos séculos para proibir a quantidade de livros que ele proibiu em 4 anos. Mas acrescentar o seguinte, o fascismo, Alamir e Ana Maria, e aos que nos estão ouvindo, a nossa querida Amanda, de presença tão agradável, mas escondeu o seu rosto atrás de um logo ali, viu? A gente agora só vê um logo, né? Queria perguntar-lhes o seguinte: o fascismo não tem algo mais repressivo do que as repressões tidas assim por habituais? Porque eu fico pensando, por exemplo, para não citar só proibições mais usuais, eu fico pensando na proibição da obra do Isaac Babel, contista russo, judeu-russo, a quem o regime de Stalin confina em prisões. Antes, o regime czarista já tinha confinado também o Dostoiévski. Como escritor incomoda alguém dos nossos ouvintes há pouco, aí registrou, né? Incrível! O Isaac Babel chegou a ser punido porque não estava escrevendo.
Quer dizer, ele ficou vários anos sem escrever e o regime diz, como assim os carcereiros, que o prenderam, os que iam interrogado, como assim? Por que, que você não escreve? Está em silêncio e protesto, já sabemos. Então, o fascismo tem esta coisa a mais. Eu estou perguntando a vocês, não tem uma coisa a mais? O fascismo, ele também, ele não só proíbe de se dizer algumas coisas, como ele obriga a dizer outras, como muito bem destacou o Alamir. Olha, eu sou o bom aqui, concordem comigo, eu sou o tal. Nós, democratas, não. Nós estamos sempre assim, ó, nós dizemos como o personagem Zé Bebelo do Guimarães Rosa no Grande Sertão Veredas. Toda hora eu estou em julgamento. É, aliás, até por mim mesmo. Outro dia eu procurava, outro dia faz alguns anos, mais poucos anos, eu procurava a origem da palavra forró. Todo mundo disse, eu registrei acreditando em todo mundo, que vinha de for all, porque os soldados americanos faziam festas para todo Isso mundo, mesmo. Na Recife e do Natal. Então, eu cheguei a publicar na primeira edição de um dos meus livros. Para minha surpresa, lendo uma biografia da Chiquinha Gonzaga, que é da autoria da Edinha Diniz, eu vi lá, não, forró bodó, a Chiquinha Gonzaga já fazia forró bodó na sua casa, e isso é século XIX, não tem nada a ver com a Segunda Guerra Mundial. Já era chamado forró, uma redução de forró bodó, uma festa feita por escravos forros. Então, não é nada com a base de Natal, não é nada com a base do Recife. Eu só estou dando um exemplo de como a gente pode estar errado a qualquer momento e vou Sim. dizendo, eu, Dionísio, Zé Bebelo da Silva, digo, eu posso estar enganado, compreendeu? A gente tem que sempre admitir isso, não é? Para poder Verdade. Avançar as coisas. Essas pessoas de certezas absolutas, como Humberto Eco as descreve lá no Nome da Rosa, só mesmo em teologia, porque no resto todo mundo está sempre questionando a ciência. Uma vez eu disse para o dono da Universidade Estácio de Sá, com quem eu gostava de almoçar, foi ele que me convidou para vir para cá, ele falou, professor, qual é a melhor definição de ciência para o senhor? Eu falei, olha, a melhor definição de ciência para mim é uma frase do Engels, a ciência é a eliminação progressiva do erro. Ele falou, ah, então estamos sempre errados? Eu falei, sim, os cientistas estão sempre errados, só que eles reconhecem que pode estar sempre errados, estão se aproximando mais. Mas é claro que é muito melhor ler um cientista que pode estar errado do que ler essa turma que diz, não mais como religião, mas como prática ideológica, o Senhor é meu pastor e nada me faltará, que eu entendo que é mais ou menos assim, se eu adotar aquele Deus, o Senhor é meu pastor e nada me sobrará, né? Nem a minha possibilidade de eu falar, não é? Diferente. Muito bom, Dionísio, muito bom. Você quer complementar, Alamir? Não, eu fico assim, encantado pelas informações que o Dionísio tem trazido, né? Eu acho que o que ele coloca é particularmente preciso, mas há algo que você nos provocou, Ana Maria, e que a gente acabou por deixar de lado, e tem a ver com o problema da tradução, né, daquilo que tem Isso. sido feito em português. Não é só no Brasil. Você tem uma preocupação clara com a literatura brasileira, e quem começa a fazer isso é um sujeito chamado Érico Veríssimo, quando ele vai para os Estados Unidos, e ele começa a despertar algum interesse, mas o português era uma língua, ela ainda é subalterna, mas era uma língua muito subalterna. Se vocês olharem a estrutura dos departamentos de língua nos Estados Unidos, é departamento de espanhol e português. O português sempre vem por último. Sim. Nós raramente temos algum departamento de estudos portugueses ou de estudos portugueses e brasileiros. Quer dizer, nós somos um país ou uma comunidade, um mundo que fala português, um mundo periférico, né, em relação aos Estados Unidos, que é o grande mercado editorial. Quando Sim. você pensa em termos da tradução do Brasil, isso vai se dar muito por via francesa. Uma personalidade que foi muito importante na tradução do Brasil foi o Jorge Amado, e depois, malgrado seja, a figura do Paulo Coelho, que você vai encontrar em vários lugares do mundo,
tá? Em várias línguas. E por que, que eu falo mal grado seja? Porque eu acho que ele não representa a nossa literatura de maior impacto, como foi lembrado agora pelo Dionísio, a imediata a venda completa da tradução do Machado, que é lembrado, quando a gente pensa nisso, no reconhecimento acadêmico, ele é lembrado pelo Bloom. O Harold Bloom conhece Machado, né? Ele desconhece Amado, desconhece Paulo Coelho, mas o Machado é uma figura importante. Então, a gente tem que pensar também em termos de alta e baixa literatura, literatura de massa, esse tipo de coisa, mas o fato é que a literatura em português ela tem sido mal veiculada nas outras línguas. Sim. Por um aspecto econômico. Portugal foi dono do mundo, ou dono de meio mundo, mas isso, infelizmente, já não é mais verdade. Hoje o dono do mundo é a China, né? Então, e a gente não aprende o mandarim, o que é estranhamente um acontecimento, né? Mas eu não sei, eu acredito que eu desviei um pouquinho tentando voltar àquilo que você falava, Ana Maria, em termos de tradução. Eu acho que tem todo um aspecto econômico aí de uma visibilidade do Brasil, e agora diante dos últimos 2 anos menos ainda. Alamir, não, você não desviou, é uma questão muito importante e que você coloca com muita propriedade. Sim, eu só vejo isso piorar. É uma pena, né? É uma pena muito grande. Vamos lembrar, em tempos de Nobel, né, que o Brasil nunca, né, nenhum brasileiro nunca levou um Nobel em nenhuma área, em nenhuma área. E na área da literatura, nós já tivemos, e eu ouso dizer, que temos condições de escritores que poderiam ganhar um Nobel. Não é verdade? O Nobel não é nem mencionado, mas nem passa de longe. E em grande parte por essas questões, Alamir, que você também coloca. Entendeu? É uma pena, né? É uma pena muito grande. E eu sou otimista. Eu espero que, passada essa, entre aspas, crise inicial pós-pandemia, nós possamos repensar essas questões, mas principalmente difundir a nossa excelente literatura e não ficar só nessa literatura mais de massa, como eu diria, para ser elegante, né? Uma outra questão que eu tinha lembrado, eu tinha lembrado de uma outra questão para colocar. Ah, é em relação à leitura, que ambos aqui, eu, Dionísio e Alamir, e falamos de uma forma ou de outra a necessidade da leitura, e eu vou mais longe. O que, que nós percebemos com a diminuição de tempo de todo mundo, né, antes da pandemia e agora durante a pandemia, de um modo geral, é uma pena que os próprios professores não tenham mais tempo para ler. Não é só tempo. Professores, de um modo geral, não têm muito interesse em ler, em se atualizar. Não há um interesse. Eu sou uma professora que sempre briguei para que meus alunos lessem, não só de letras, insisto. E a leitura é fundamental. E recentemente, aliás, em 2019, agora no final de 2019, eu descobri um livro sensacional, não sei se vocês já leram, é um livro chamado A Leitura na Era Digital. É escrita por uma... Você leu, Dionísio? Alamir, é escrito por uma neurocientista, né? Mariane Wolff. Foi traduzido, o primeiro livro dela traduzido agora para o português. Que espetáculo de livro! Ele vai mostrar, não sei se você está lembrado, Dionísio, a necessidade da leitura. E aí, ela mostra alguns índices das razões da leitura, né, entre tantos outros, que nós já sabíamos, quem é da área, quem é escritor, quem escreve, quem é professor, mas ela vai mostrar pesquisas, né, mais metodológicas, mais ligadas a uma outra metodologia, a necessidade da leitura. Por quê? E da leitura boa. Ela, inclusive, é um livro muito agradável de ser lido,
não sei se o Dionísio, o Alamir, que se leu, se você achou a mesma coisa, mas ela vai mostrando para a memória profunda, para que nós a leitura é importante desde criança, mas de qualquer maneira, o quanto ela é importante para que as pessoas tenham um pensamento mais crítico, para que ela saiba elaborar, e ela fica meio assustada mostrando os baixos índices de leitura, não só no Brasil, mas nos Estados Unidos e em outros países do mundo. Ana Maria, se me permite, existem dados, né, documentais de que diminui a leitura de livros de literatura no mundo, de livros de literatura já diminui no mundo. E tem um dado paradoxal que às vezes a gente corre o risco de não considerar, é que aumentou muito a leitura no mundo nas telinhas de celulares. Hoje se lê muito nesta era digital, né? Sim. O cérebro na era digital, está lembrando aqui a Silvana Gondim, ele acaba sofrendo uma outra configuração, porque nós, Alamir, Correia, Ana Maria Haddad, nós somos pessoas vacinadas contra os malefícios do celular, que tem cerca de 200 funções e usamos 4 delas. Não tenha dúvidas. Agora, as crianças que estão agora sendo educadas com o celular, elas já nasceram... Aquilo que Humberto Eco diz no resumo, né? Quando você nasce, hoje, você nasce com 10 mil anos completos, não é? Porque o mundo te deu... É a única época da história da humanidade em que o mundo te deu assim, tudo que é no mundo está disponível, desde que, claro, daí vem as desde que, né? Você tem uma linha de velocidade super rápida, tem uma boa máquina, consiga navegar, tenha tempo para fazer isso, não passe 2 horas no ônibus para ir no trabalho, 2 horas no trem e de outro trajeto para voltar. Mas o que há é o seguinte: estão disponíveis. Então, essas crianças, elas haverão de ser educadas de um modo a saber se defender como se fosse de uma faca, não é? Vai cortar dos dois lados. Você vai usar o celular para trazer livros, para trazer textos, para baixar coisas dos conteúdos essenciais que tornam uma pessoa a pessoa, ou você já é repolho e agora vai ficar também um repolho aberto, quase uma chicória, assim, uma alface, porque você já não pensava nada, era um vegetal, e o celular está te ajudando a ser isso. Ou pior ainda, né, enterrar-se na terra e ser uma simples minhoca lá, né? Ou aquelas cobras cegas que têm cabeça nas duas pontas, aparentemente, mas que tanto faz o pé como a cabeça, que a expressão já sem pé nem cabeça para ele nem mais vai se aplicar, porque a cabeça ele não usa, né? Muito bom, Dionísio. Você tem um senso de humor excelente, viu? Excelente. Muito obrigado, mas eu estou esculhambando aqui as coisas. A Mariane Wolff está sendo lembrada aqui pela Lígia Sacras, ó, os desafios da leitura na era digital de Mariane Wolff. Eu não sei se ela é inglesa ou Wolff, daí ela seria de procedência alemã. Porque no Brasil... Ela é americana, né? Ela mora nos Estados Unidos. Mas esse eu não sei da. Ela mora lá, sim, eu sei, mas digo, esse Wolf pode ser aquelas armadilhas, né? Como. Sim. Eu fico muito impressionado quando vejo um documentário do History Channel que bunker é dito bunker. Wine, não sei das coisas, é o wine. Eles acham que tudo tem que ser inglês. É o latim do Império, verdade. Né? É verdade. Mas, como diz o Alamir, daqui a pouco tem que ser em mandarim. Sim, é verdade. Que, aliás, houve um... Eu não me lembro o nome dele. Houve um chinês, acho que tem uns 5 anos, né, que ganhou o Nobel. Ana Maria, eu sou muito boquirroto.
Eu sou muito boquirroto, então quero te contar uma história que descobri aqui no Rio. O prêmio Nobel foi dado ao Carlos Chagas. E saiu uma delegação de brasileiros desafetos dele, foi lá cancelar o prêmio, falou tanto Nossa. Que ele ficara em dúvida. Tanto que naquele ano não é dado para ninguém. Então tem uma... Mas como? Eles procuraram as atas, está lá dado para o Carlos Chagas, existe isso, não é uma lenda urbana. Tem umas coisas no Brasil incomensuráveis. Nós somos apresentados como um povo cordial, mas a parte caindo da inveja, a parte nociva da inveja, não da admiração, não querer ser o que o outro é, mas simplesmente não querer que ele seja e batalhar para que ele não seja, é também uma marca nacional. Dionísio, eu não sabia disso. Não sabia. A gente sabe de muita coisa. Mas aí tem um outro nascido em Petrópolis, que é alemão, mas morava em Petrópolis, fez tudo em Petrópolis, que é um prêmio Nobel alemão, mas que ele teve negada a cidadania brasileira na época do Getúlio Vargas, senão teríamos outro. Sei. Ao passo que os Estados Unidos deram cidadania americana para muitos nazistas e simplesmente tentaram, o que tentaram foi disciplinar. Não é? O Werner von Braun era cientista do nazista, trabalhava para Hitler, depois foi trabalhar para os americanos, levou-os à Lua. Eles souberam lidar com a ciência no pós-guerra, mas nós tivemos um outro assunto para outro dia, naturalmente, mas de raspão, aproveitando essa prestigiosa oportunidade, eu queria dizer que nós temos esse lado nefasto de combater também a distinção quando ela é dada, né? Não, é verdade, é verdade. Amanda, teria mais alguma pergunta? Ana, não temos mais perguntas. A última foi aquela dirigida ao Alamir, que vocês responderam e discutiram em cima. Então, eu acho que nós já estamos aqui há quase 2 horas, né? Faltam poucos minutos, e a duração média dessa live é de 2 horas. Eu acho que nós podemos encerrar, né, Amanda? Sim, vocês podem fazer Sim. a fala de encerramento, pessoal. Tá. Bom, então, eu creio, né, Dionísio, Alamir e aqueles que estão nos assistindo, que, vou dizer mais uma vez, que foi uma tarde muito, mas muito agradável. Sinceramente, eu não vi o tempo passar. Eu acho que foi um debate enriquecedor. Eu estou muito contente com a presença de vocês, com a presença de quem nos assiste, e daria mais uma palavrinha para o Dionísio e mais uma palavrinha para o Alamir, e depois eu encerro definitivamente essa tarde de debate. Bom, então eu, de novo, não apenas por rito, mas por mais motivos do fundo do coração, agradeço esta oportunidade tão bonita de participar desse debate. Agora, Ana Maria, vou falar com mais entusiasmo, porque está aparecendo também a Amanda, que tem um nome tão bonito, escondeu atrás de um logo, tem também um rosto bonito, escondeu atrás de uma logo. Vejo que acaba de entrar aqui a Lélia Pereira Nunes, que é minha confrade da Academia Catarinense de Letras. Quer dizer, é uma das academias menos importantes do mundo, mas é a nossa, nós somos catarinenses. E eu nunca esqueço uma vez o Antônio Cândido, numa aula da USP, dizer assim, a literatura brasileira não é a literatura mais importante do mundo, mas para nós é. Por que para nós a literatura brasileira é a literatura mais importante do mundo? Porque é a única que nos expressa, a única que expressa os brasileiros. Então, eu termino essa minha intervenção dizendo o seguinte, a todos os nossos irmãos lusófonos das literaturas de língua portuguesa, do mundo lusófono, neste mundo que o português criou, que o Alamir acabou de referir como uma expressão muito bonita, eu anotei aqui, o mundo que fala português, né? Este mundo tem escritores
em cada país que são os únicos que expressam aqueles povos. E eles é por isso que nós estamos tão interessados na partilha, em conhecer esses povos, essas culturas, esses sentimentos, suas histórias de amor, suas tragédias, seu percurso por seu percurso ao longo da história, porque nós queremos levar a nossa literatura a eles num caminho de mão dupla. Nós queremos também a literatura deles, mas não apenas daqueles que nos disseram que os representam. Não é? Eles não precisam de procuradores. Há bons escritores africanos, de língua portuguesa, asiáticos, porque a língua portuguesa, como disse o Camões, na quarta parte, novos campos ara, e se mais mundovera lá chegara, eu gosto tanto do Mais Que Perfeito, já pensei até em fazer uma confraria em defesa do Mais Que Perfeito, porque estão destruindo, e ele, só ele pode dizer, deste modo, as coisas de um passado que não é o que passou ontem, não é? Então, neste mais... a moda do Camões, que no Brasil é nome de bife, é uma homenagem, mas é um deboche, porque põe um ovo no canto do bife, porque o Camões era cego de um olho, rememorando o nosso glorioso Camões, eu quero dizer que na quarta parte novos campos ara, e se mais o mundo houvera lá chegara, que nós possamos, somando os esforços de todos, chegarmos cada um levando o nosso mundo em busca do mundo de outro. Muito obrigado. Excelente. Alamir? Bom, eu quero, claro, agradecer as perguntas, dizer a Carla, que faz perguntas lá sobre o banimento, e que, infelizmente, eu creio que, por conta do tempo, nós não poderíamos lidar com essa perseguição à literatura, e que, no meu entender, é bastante inócua, porque esses, como dizia, né, o Quintana, né, eles passarão, né, eu passarinho, quer dizer, a literatura passarinha, a literatura vai permanecer, apesar desses indivíduos malgrados sejam. Né? Mas o fato é que essa oportunidade nos deu a chance de não só nos conhecermos, pessoas que eu sabia dos escritos, como é o caso do Dionísio, da Ana Maria, poder voltar, ainda que por GPS do mapa, a Óbidos, onde está a Amanda, né? Mas exatamente perceber que nessa chance de conversa, nós tivemos aqui uma reflexão sobre o papel de nós enquanto comunidade, de nós enquanto seres agentes de uma língua que é a nossa pátria, é a nossa única pátria. Né? E eu diria mais, é a nossa mátria, é a nossa mãe. E com isso eu deixo um abraço bastante fraterno a todos vocês, agradecendo imensamente a oportunidade de aqui estar. Muito obrigada. Eu também encerro dizendo mais uma, agradecendo a comissão organizadora, né, que nos possibilitou esse encontro. Eu encerro agradecendo as excelentes contribuições do Dionísio, de você, Alamir. Foi um prazer conhecê-los mais de perto. Eu os conhecia pelas leituras que já fiz de textos de vocês. Então, mais de perto, eu pude perceber, né, outras questões que vocês nos colocam, e também agradecer profundamente a Amanda, que ficou o tempo inteiro aqui nos dando esse apoio, acredite, Amanda, tão necessário em todos os sentidos. Agradeço também profundamente as pessoas que nos assistiram, eu tive aí estudantes, orientandos, colegas da universidade, então eu agradeço também a presença de todos vocês. E eu espero que nós tenhamos, Dionísio, Alamir e Amanda, outros encontros tão bons quanto este. Pessoal, excelente mesa. Queria agradecer a todos vocês, Ana, Dionísio e Alamir.
Agradecer a todos os nossos ouvintes também, a nos acompanharam desde o começo, agradeço profundamente. Alguém perguntou se a live vai ficar gravada. Sim, todas as lives do Templo estão ficando gravadas, tanto no Face da Malarmagens, quanto no canal do YouTube. E desejamos boa tarde, boa noite a todos, e informamos que fiquem conosco no Templo, porque no dia 19 vai ter mais uma mesa, Diversidade, Contaminações e Transferência nas Literaturas em Língua Portuguesa. Vai ser nesse mesmo horário. Obrigada a todos. Excelente tarde, excelente noite.